E aí, guys? E tu aqui na área? Hoje, mano, trazendo aí o Insurgences. Sandstorm. Teve update. Versão 1.4. Um mapa novo. Na neve. Tá lindo demais. Vagabundo. Defender. Tem que avançar ali na B. Mano, é mapa novo. Primeira vez aí. O cara tá ali. Peguei. Pô, tá pegando a B. Pegamos a B. Boa. O cara tá tentando pular. Ah! Porra! Agora é B de volta. Ele vai pular de volta ali. Ah, mano, não é possível. O cara correu lá em cima. Vem pelas costas. O cara tava na mesma casa que eu. Tá bom. Se quiser uma festa. Não dá nem pra reclamar. Capturar a B. Ah, tá. É tipo um cabo de guerra. Captura um. Você tem que capturar o próximo. E os caras tem que recuperar pra poder capturar o nosso. Entendi. O modo é novo? É. Não lembro de jogar esse modo. Esse modo não.
Beleza. Por baixo. Ah, o cara tava ali, mano. Entrei perdidão. Vai, irmão. Não perde tempo, não. Fica aí. Ele tá embaixo. Ah, jogou bem. O cara tá sentado ali. Tá esperando. Jogou bem, mano. Ele tá só defendendo. Mano, tem um cara ali. Tem um cara ali. É o pior. Morreu. A gente ganhou. Vai correr por aqui? Por fora. A gente consegue explodir. Ah. Pronto, ganhamos o jogo. GG. Well played. É nóis, guys. Espero que tenham curtido. Mano, mapinha maneiro, hein? Valeu, até a próxima. Fui.